Aí, pessoal, um par de galhadas que nós encontramos hoje no mato, caçando. Caíram, né? Dá pra ver a coroa aí, eles caíram. Os chifres caem em junho, abril, junho. E imediatamente começa a crescer pra em dezembro estar pronto pra luta pelas fêmeas, né? Bacana demais, só estão levando. Tem valor. Olha que cabo de faca que não dá esse chifre, hein? Retinho. Show de bola. O nosso troféu que eu acabei de caçar, a gente pendurou ali. Vamos buscar um quadriciclo agora para poder levar para casa, que pesa no mínimo 100 quilos, ele pesa. Pessoal, lá daquele alto, do outro lado tem um alto atrás daquele mato, nós avistamos um grupo de fêmeas aqui. Nós descemos assim, pegamos esse mato bonito aqui, para poder fazer uma aproximação nas fêmeas que estavam aqui. Porque como é tempo de reprodução, pode ser que exista um macho junto com as fêmeas e que não esteja visível. Então nós entramos lá, viemos bem devagar por dentro do mato. Quando a gente chegou mais ou menos ali, tinha um macho deitado aqui. Esse macho arrancou aqui, saltando por entre essas árvores. De lá, eu não sei como, não me perguntem como, eu consegui achar um espaço entre as árvores e fiz um tiro rápido, um tiro instintivo com 270. Peguei ele lá, quase sumindo. O que eu vi era a bunda. Não é um tiro bom, mas não tinha chance, não tinha outra oportunidade. Eu arrisquei na bunda e acertei. Como a ponta é uma ponta dura, ele parou, não caiu, mas parou. Nós já buscamos ele lá, já posicionamos para fotografia. Olha que bonito. Eu dei um segundo tiro atrás da orelha e derrubei ele. Um macho que não é dos grandes, mas é um digno representante da espécie. Tem uma pontinha a mais aqui. Uma pontinha a mais aqui. Normalmente eles têm só 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse tem 7 pontas. Tem mais um aqui. Animal belíssimo. Aqui pegou o primeiro tiro. Entrando assim, tiro feio, mas tá aí o troféu. O segundo tiro eu consegui colocar aqui atrás da cabeça, caiu morto. Na verdade entrou aqui, né? A cabeça não tava nesse ângulo. Bom tiro. Perfeito. Um guia excepcional. Achamos mais um. Eu sou bem? Bueno. Com energia, com energia. Sim, ainda também nos ramos, no mato. Sim. No mato. Vou mostrar o vídeo. Olha isso. Aqui, de revólver, matava. Outro lá. Outro. É o macho. Sim, o macho, macho. Olha o varedinho, pequeno. Olha lá o chifrinho. Vieram três machitos, né?
E nós não tínhamos nem visto esses machos, só tinha visto uma fêmea. Ó. Lá outra lá atrás. Filmou deitado. Não lembrei. Tava pra matar de revólver. Aquela cacilha aí. Aqui, ó. Outro. Bom, pessoal, nós fizemos 5 períodos. Andamos bastante. Agora são 15 para 6. O sol aqui é diferente. 8 horas aqui ainda tá claro. Ainda dá pra tirar até 8 horas. E hoje é o último período. Um sábado. Amanhã a gente sai bem cedo na direção do Brasil. Consegui o meu cervo hoje, pela manhã. Um belo macho. E a gente vai tentar outro agora à tarde. Estamos numa área que a gente ainda não caçou da fazenda. A fazenda é bem grande. E vamos ver o que a sorte reserva pra gente. Tá quente como ontem. O vento tá firme. Apesar de estar um pouco forte. E vamos ver. Vamos ver o que a sorte reserva. Sempre devagarzinho. Sempre olhando. Sempre prestando atenção nos sinais. E vamos lá. Chão, não dá pra aproximar sem fazer barulho. Ficam deitados aí. Dica de caça, ao caminhar caçando, leve a sua mira telescópica sempre em baixo aumento, porque se precisar fazer um tiro rápido, como eu fiz hoje, você não tem muita ampliação, você consegue ver o alvo, entendeu? O alvo que está perto, está em 4 aqui, o alvo que está perto não te dá tempo para abaixar, porém o alvo que está longe te dá tempo para aumentar o zoom,
Fica a dica, essa cai em prova, hein?
fêmeas, um macho pequeno, passando lá no fundo, assim. Esse cara tem uma visão, é inacreditável. Com binóculo, demora a acompanhar ele. Os machos grandes sempre vêm por último. As fêmeas passam e ele vem atrás sempre. Quando estão junto com as fêmeas, né? Por isso que quando passa fêmeas, a gente sempre espera aí uns 5, 10 minutos para ver se tem algum macho acompanhando elas. É o que a gente tá fazendo agora.
gente vai encerrando essa trip agora na Argentina, né, Cris? Uma trip sensacional. Para mim, agora, momento épico da caçada é poder provar da própria caça, né? Que caçamos, né? É, a gente está aqui no Coto de Caça La Porteña, né, na província de Corrientes. Então, vai seguir no link aí o contato do Cris, que vai estar agenciando essa caçada aqui na Argentina. Uma caçada sensacional. Técnica demais, né? A gente aprendeu, eu pelo menos aprendi muito nessa caçada. É, abatemos lindos animais aí, uma caminhada estratégica, muito, muito, o trabalho do guia muito importante, né? E todo o pessoal da pousada aqui agradecer, ficou muito, muito bem atendido. Caçada excepcional mesmo, técnica, vale a pena. Então a gente, né, deixa agora minhas palavras ao Cris aí para falar um pouquinho. Sem dúvida, o pessoal daqui convive com o Axis há muito tempo, tem um olho treinado para encontrar o Axis. Essas pintinhas brancas que eles têm, vocês não têm noção do quanto aquilo camufla na luz e sombra dentro do mato. É muito difícil visualizar o bicho, ele fica quieto, escuta muito, enxerga muito, é uma caçada desafiadora. E isso é bom porque quando a gente consegue pegar ele, a emoção é triplicada, redobrada e triplicada, porque é difícil caçá-lo. Ele não aceita erros, um Axis que corre, ele não vai parar tão cedo de correr. E, meu Deus, eu até perdi as palavras, olha aqui que coisa mais linda do mundo. Preparado pelo pessoal aqui, pelo cozinheiro. Eu vou experimentar aqui pela primeira vez a carne do Axis. É lombo de Axis cozido com legumes aqui. Se tiver ruim, eu vou falar, hein? Você sabe que eu não... Fala a verdade, companheiro. Olha a maciez da carne, olha aqui. Olha aqui. Olha o que é o lombo. Espetacular. Vamos provar. Macio. Macio demais, não? Saboroso. Suave. Muito bom. Muito boa a carne. Muito bom. Ficou com a textura de carne de panela. Carne de panela. Mas um sabor diferente. Diferente, mais diferente, suave, né? Suave. Então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui. E aguarda aí até o próximo vídeo.